Até agora, nada teria sido feito para resolver a situação dos detentos em regime semiaberto. É que desde a tempestade que comprometeu o presídio, onde eles cumpriam pena, os detentos foram transferidos para as celas do complexo penitenciário Francisco de Oliveira Conte. A principal reclamação dos mesmos é relacionada à superlotação das celas. Hoje, um grupo de detentos procurou mais uma vez o Ministério Público. A repórter Rose Lima, cadê a Rose, hein? A Rose tem mais informações. Põe a Rose nesse monitor. Bota a boca no trombone, Rose. Edivaldo, nós estamos aqui em frente ao Ministério Público Estadual do Acre, onde os reeducandos estão mais uma vez reivindicando melhorias no ambiente onde eles estão dormindo. O fato é que naquele último temporal que houve, onde inclusive chegou a cair granizo, houve alguns danos lá onde eles ficam, no pavilhão 4, chamado de Papudinha. E o que acontece? Eles foram informados de que teriam um pavilhão reservado, com celas reservadas e com as mesmas regalias que eles têm de direito lá na Papudinha. Só que, segundo eles, não é isso que está acontecendo. Eles, inclusive, alegam que não conseguem dormir, não tem água para beber. O que exatamente vocês estão esperando agora, neste momento, aqui no Ministério Público? Quais são as maiores dificuldades de vocês? As maiores dificuldades é que a gente pede para a juíza da vara de execuções penais arrumar um lugar adequado para a gente, que lá é um lugar subhumano. É 2 litros d'água para 60 pessoas tomarem, 20 minutos de água para 60 pessoas tomarem banho, entendeu? E as pessoas estão chegando atrasado, porque é somente um ônibus, a distância é maior. Se você perdeu o ônibus, você chegou atrasado. Se você chegou atrasado, você vai ser perdido seu benefício. Então o que acontece? As pessoas estão com direito a benefício de 6 a 8 meses com benefício vencido. Então a gente tem a sugestão para que ela pudesse tomar a mesma providência que a juíza do estado do Rio Grande do Sul tomou, para dormir um dia sim, outro não, ou a juíza do estado de Goiás, que tinha vaga para 50 presos, tinha 150, ela tirou 100 e deixou só os 50. Ou, em todo caso, ela poderia dar uma prisão domiciliar para a gente, já que o estado não oferece um lugar adequado para quem está em regime semiaberto. O que foi falado para vocês sobre a reforma lá da Papudinha? O que foi falado é que ia ser o mais rápido possível. Até agora não foi feito nenhuma obra. Não tem um material encostado, não tem ninguém para explicar para a gente o que está acontecendo na realidade. Vocês já conseguiram contato com alguém aqui no Ministério Público? Sim, nós estamos aguardando aqui para falar com o representante do Ministério Público, pois o mesmo está em audiência aí. Rose Lima, para o Gazeta Alerta.